Segundo a polícia, estes dois homens são acusados de tentar contra a vida de Jean Rodrigues Rosa, de 35 anos. O Eliton Barroso da Costa, de 20 anos, Vulgo Leitão, e Marcos Gladstone Oliveira Júnior, de 27, apelidado de Marcos Júnior, foram presos pelos investigadores da delegacia de Polícia Civil de Caratinga na manhã desta quarta-feira. Segundo o delegado, ainda dois suspeitos de participação no crime estão foragidos da justiça. Deu cumprimento a quatro mandados de busca e apreensão e prisão temporária, em desfavor de Olaf, Marco Júnior, Jotinha e Leitão. É, infelizmente, o Walf já se encontrava foragido, então não foi possível cumprir o mandado de prisão. O Jotinha conseguiu né, escapar na, da ação policial na data de hoje e os dois são considerados foragidos. Após duas tentativas, Giancarlo foi morto a tiros na última segunda-feira em um beco localizado entre as ruas Padre Vigilato e Frei Venâncio. Conforme o delegado, a desavença entre os homens já tem bastante tempo e a motivação do crime possivelmente começou após uma relação amorosa entre a filha da vítima e o Eliton Vulgo Leitão. A PC também não descarta a possibilidade da disputa de pontos de drogas na cidade entre os envolvidos. A investigação se iniciou na, na primeira tentativa de homicídio de Jean Carlos, que foi vítima de homicídio agora no último dia 28. E foi possível apurar que nessa primeira tentativa de homicídio, a filha de Jean Carlos teve um relacionamento, estava tendo um relacionamento amoroso com Leitão, que faz parte de um desse grupo, com Marco Júnior, com Alaf e com, com o Jotinho. O Jean Carlos, na época, não gostou da, desse namoro, desse relacionamento, interferiu, teve uma desavença com o Leitão, que todo o grupo comprou a briga. E, no mês de maio, o Leitão, junto com o Jotinho e o Marcos Júnior, tentaram contra a vida do Jean Carlos. Depois desse fato, Jean Carlos ameaçou o Marcos Júnior e também a família dele. Que ele iria vingar aquela tentativa de homicídio. Gerou, tendo isso, gerou a segunda tentativa de homicídio contra o Jean Carlos, em que participou o Alaf, junto com o Marco Júnior, que fizeram a emboscada contra o João Carlos quando ele chegava na residência, isso em setembro. A partir disso, a, a Polícia Civil foi juntando as provas e, na data de hoje, conseguiu a, os mandados de busca e apreensão e de prisão. Wellington Barroso e Marcos Gladstone foram presos temporariamente. O delegado disse que deve pedir a prisão preventiva dos acusados. é a prisão temporária de 30 dias a polícia civil vai concluir provavelmente pedindo a preventiva de todos os envolvidos e agora a polícia civil é, irá apurar o homicídio consumado do Jean Carlos que o Alaf ele é certo que é o executor.